Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos de volta ao meu canal. Hoje eu tô aqui na região de Atibaia, vou mostrar para vocês uma chácara maravilhosa. Essa chácara é top. A casa tem 6 dormitórios, sendo 4 suítes, tem campinho de futebol, uma piscina muito show, diferenciada, e a chácara tem fundo para represa. O acesso aqui é super fácil, asfalto aqui na porta, beleza? Lembrando que todas as informações, meu WhatsApp, o valor, estão aqui na descrição do vídeo. Vamos lá conhecer? E é isso aí pessoal, vamos lá. Aqui é a entrada da chácara. Olha a casa, que show. Essa casa é muito grande. O vídeo vai ficar um pouquinho longo, mas no final vocês vão curtir muito. Então tem bastante vagas para carros aqui, né? Na parte da frente. Tem uma outra entrada ali, que depois eu mostro para vocês, que vocês conseguem descer com o carro até perto da piscina. Não tem vaga coberta, mas cabe bastante carro aqui. Beleza? Só para vocês terem uma ideia aqui de espaço. A área de lazer já está ali embaixo ali. E aqui a gente já entra na casa. Essa casa é muito show. Vocês vão curtir. Só que ela é grande demais. Mas vamos lá. Olha que show. Olha o tamanho dessa sala. Tem tanta sala aqui, pessoal, que eu nem sei como que eu vou dar nome aqui para todas elas. Mas vamos lá. Sala de estar com lareira. Olha que legal. Não é porteira fechada, mas realmente os móveis são um charme a mais. Deixa eu pegar um outro cantinho aqui para vocês terem noção de quão grande é essa sala aqui. Olha que legal. Eu entrei ali. Aqui na parte de cima ficam os dormitórios. E aqui na parte de baixo aqui tem mais salas e fica o restante aqui, né, dos cômodos. Mas vamos lá. Eu vou começar aqui pelos dormitórios, tá? Então tem essa escada aqui de madeira, muito legal. Pelo foco da luz lá, a parte da luz lá, não vou conseguir mostrar o detalhe aqui, mas cara, essa escada é muito show. Vamos lá. Então aqui tem 6 dormitórios e são 4 suítes. A partir daqui, corretor, a partir daqui, né, os dois lados são iguais. Então eu tenho 2 suítes ali e tenho mais 2 suítes ali, né? 3 quartos para cada lado, mais 2 suítes. Então, beleza. Vamos começar por essa daqui, ó. Aqui já é uma suíte. Então, eu entro. Tem um banheirinho dela aqui. Olha que legal. Grande o banheiro. Muito legal. Olha que show. Aí, aqui é a parte do quarto. Bem espaçoso o quarto. Tem móveis planejados. Mas isso não é nem um detalhe à parte. Olha a varanda. Todos os quartos compartilham dessa varanda aqui. A gente entrou dali, só pra vocês terem noção, né? Olha o espaço que eu tenho aqui nessa chácara aqui. Eu não queria mostrar agora, mas vamos lá. Olha que show, cara. Eu não consegui descrever isso aqui assim, só pela imagem mesmo. E olha lá no fundo, lá, ó. A represa, campinho de futebol tá ali, a gente ainda vai descer lá, mas legal, só pra tirar aí a ansiedade de vocês. Beleza? Então essa daqui é a primeira suíte, aí eu voltei aqui pelo mesmo caminho pra vocês terem noção. Aí aqui eu tenho mais uma suíte, né, então eu entro aqui, o banheirinho dela, opa, o banheirinho dela tá aqui, o mesmo acabamento, olha que legal. E o quarto tá aqui, ó. Vocês têm uma noção de espaço aí? Deixa eu pegar um outro cantinho pra vocês verem a questão dos móveis. Olha que show. E, novamente, a mesma varanda, né? A gente tava ali. Mais um pouquinho aí de degustação pra vocês. Meu, essa piscina é muito top, cara. Dá vontade de ficar aqui. Represa lá embaixo. E vamos voltar aqui pelo mesmo caminho. Então essa daqui é a segunda suíte e eu tenho um terceiro dormitório aqui, ó. Pela quantidade de camas, dá para vocês terem noção de espaço. É bem grande esse quarto aqui. Legal, né? Pegar aqui o detalhe do móvel. Saindo aqui na varanda, né? A gente já viu, é a mesma varanda, compartilham aqui todas, né? Dessa mesma varanda aqui, só uma aqui não.
Vou voltar pelo mesmo lugar. Então já foram 3 dormitórios, né? Aí tem esse corredor aqui, a gente veio da escada. Cara, muito grande, muito top essa casa. Vamos lá. Aí aqui do outro lado começam os dormitórios. É igual, tá, pessoal? Eu vou mostrar porque é uma judiação eu não mostrar toda a casa, mas são iguais, tá? O vento fechou aqui a porta. Vou tentar ser um pouquinho mais rápido aqui desse lado aqui. A varanda termina ali, mas ainda tem mais 2 dormitórios. Beleza? Voltei. Tenho o 5º dormitório aqui, que aí já volta a ser suíte novamente. Beleza? Olha o quarto, olha o tamanho da cama. Legal, né? São realmente idênticos. Olha o banheirinho dela aqui. Legal, né? Para quem tem família grande, ou às vezes a família que está comprando o imóvel, né? Cara, essa é a casa. Aqui você tem um lazer completo. E a última suíte. Olha que legal o tamanho dela. Tem uma outra cama aqui, que eu não sei se eu mostrei, mas agora... Detalhe do móvel, o banheiro. Realmente com o mesmo acabamento, né? Legal. E aqui tem o acesso para a varanda. Onde eu termino aqui, né? O outro lado aqui que eu vou mostrar para vocês ainda. Ó, eu consigo vir aqui com os carros até aqui embaixo aqui, né? A gente ainda vai conhecer lá. Beleza? Tranquilo? Vou voltar aqui pelo mesmo caminho. Então são 6 dormitórios, 4 suítes bem espaçosas. Aqui o pessoal não poupou na questão do espaço. Vou só mostrar esse detalhe. Iluminação natural. O celular tá desfocando um pouquinho, mas deu para vocês entenderem aí o que eu quero mostrar. Eu não abri todas as cortinas, eu abri lá na parte de baixo. Mas, cara, fica bem mais clarinho se abrir aqui, tá? Então, iluminação natural, que você não precisa acender uma lâmpada de dia. A casa, vocês estão percebendo que ela é no estilo aí um pouquinho mais rústico. Tá mesclado aqui alguma coisa. Mas a ideia do pessoal aqui de integração foi muito show. Aqui, qualquer cômodo da casa, você tem acesso ao pessoal que estão nos outros cômodos, tá? Então, eu vou descer aqui esse lance de escada. Só para vocês terem noção. Aqui é a sala de jantar. A cozinha tá logo ali. Passa pratos. Legal, né? E olha o tamanho aqui, cara. Então, eu tenho uma sala de estar ali, mas eu tenho aqui também, que já dá acesso aqui para a varanda, ali para a área de lazer. Aí eu tenho um espacinho ali que o pessoal reservou para o bilhar aqui, né? Um espaço para salão de jogos. Isso daqui que vocês estão vendo, olha que show, olha que charme. Que legal. Esse vidro aqui é porque daquele lado ali é a sala de TV. Então, mesmo eu estando lá dentro, estando lacrado, eu tenho acesso ao pessoal que está aqui fora, né? Então, isso aí foi muito show a ideia. Legal, aqui eu tenho um lavabo. Para quem tá nessa parte aqui da casa. Aqui, cara, eu tenho uma sauna. Uma hidromassagem. Olha que legal. E a sauna. Show, né? Então, quando eu falei de lazer completo... Essa chácara aqui. Tem uma outra que eu falo que é a minha chácara preferida. Pegar esse cantinho aqui pra vocês terem noção. Olha o tamanho, cara. Olha o tamanho dessa sala. Uma chácara outra que eu falo que é a minha preferida, mas... Sabe aquela questão do amor à primeira vista? Vamos lá. Aqui é a cozinha. Olha o tamanho da cozinha. Né? Ah, e aqui as geladeiras. Olha a quantidade, só pra vocês terem... Será que a família aqui é grande ou não? Um outro cantinho aqui para vocês terem noção de espaço. Lavanderia, com outro acesso aqui pela lateral. O passa-pratos aqui que eu falei para vocês, muito show. E legal, vou atravessar aqui toda a sala. A questão aí dos... Olha, a área de lazer tá ali. Aguenta que a gente já vai chegar lá. Aqui é a sala de TV, pessoal. Olha o tamanho, olha a quantidade de sofás. Ali ainda tem mais uma salinha ali. Com mesa aqui para carteados e tal. Deixa eu pegar um outro cantinho aqui para vocês terem noção. Olha a TV, os móveis.
o vidro que eu mencionei para vocês, né? Então eu tô aqui dentro, às vezes um som mais alto, e eu tenho visão do pessoal que tá ali nos outros cômodos. Mas enfim, olha o tamanho dessa mesa de bilhar. Legal, vamos lá então. Eu sei que vocês esperaram por isso. Cara, olha que paraíso. Olha o tamanho dessa varanda. Apesar de eu ter um monte de sala aqui dentro, é uma judiação eu não tomar um café ou ficar aqui nessa varanda pra apreciar essa vista, cara. Que show, que show. Aí aqui eu tenho um pedacinho aqui de área gourmet. Vocês sabem que eu sou fã de mesa. Essa é maciça também. Cantinho do churrasco. Opa, deixa eu vir por aqui que eu acho que vai ser melhor. Churrasqueira top, grande. Um espacinho aqui pra tábua. Forninho de pizza. Que show. E uma pia. Beleza, pessoal? E o que todos esperavam. Olha o tamanho dessa piscina, cara. Borda infinita. Tem bastante espaço aqui dos lados para cadeira, a cascata, uma hidromassagem ali em cima. Ainda tem ali um espacinho que o pessoal deixou para paisagismo ali. Muito show, muito show. Bem cuidada, né? Ó a cerca viva, ó, um paredão ali de cerca viva. Aí eu tenho esse pedaço aqui todo gramado também. Pedra toda limpinha, que show. O pedaço aqui do lado que eu falei para vocês, ó. Então aqui eu consigo descer com jet ski, lancha, tem todo o acesso aqui. E vamos lá. Desci aqui, olha a quantidade de espaço. Olha a piscina. Cascata. Cara, a maioria das pessoas procura só isso aqui, ó. Só tendo a piscina pro cara já tá bom, né? Meu, muito grande, muito grande, muito grande. Olha o detalhe da cascata. Que show. Aí eu tenho acesso aqui, ó, para hidromassagem também. Legal, né? Show. Vocês verem a casa aqui de frente. Puta, olha que casa. Cara, muito, muito linda. Maravilhosa. Eu não consigo colocar outra palavra para essa chácara aqui. Mas enfim, vamos lá conhecer. O vídeo vai ficar um pouquinho longo. Espero que vocês me entendam, mas eu tenho que mostrar todos os detalhes. Beleza? Aqui a gente tá no acesso aqui pra represa, né? Vai ter um campinho de futebol aqui. Por isso que eu falei a questão do lazer completo, né? Olha a borda infinita da piscina. Que legal. Olha que show. Eu peguei um dia legal para vir aqui também. O campinho é grande. Dá para curtir bem aqui nesse campinho. Olha que legal. Eu vou pegar esse cantinho ali. Só para vocês terem noção aqui da vista aqui para casa. Como é bem grande esse terreno. 2.000 metros é um... Nossa, muito grande. O paredão de cerca viva. Privacidade aqui total. Legal, né? Olha a casa, ela tá lá no fundo. A piscina tá aqui. Campinho de futebol. E agora a gente volta lá. Vamos ver se a gente consegue conhecer o acesso para represa. Então vamos lá, aqui a gente está indo ver o acesso para represa. Campinho de futebol tá aqui. Show, né? Casa tá lá atrás, a gente já conheceu. Bora conhecer o acesso para represa. Eu tenho esse espaço aqui e tem um galinheiro ali atrás. Espacinho gramado aqui legal. Esse espaço aqui o pessoal usa para guardar, né? Deixar o jet ski aqui, a lancha aqui. Mas nesse caso aqui o pessoal já não tá mais usufruindo aqui, né? Tá mais usando, então por isso que tá vazio assim. Aí beleza. Eu tenho esse restante de terreno aqui, onde tem um pequeno pomar. Tá vendo aqui, ó? O condomínio não permite concreto, né? Eu não posso colocar concreto aqui, por isso que o acesso aqui ainda tá em terra. Mas vocês vão ver que é bem tranquilo. Ó, ainda tem um pedaço de pomar aqui. Lixia, abacate, mamão. Eu vou entrar lá. Manga tem pelo menos uns 4 pés de manga aqui, ó. Jabuticaba, pitanga. Tem uns pezinhos de mandioca ali. É, que mais?
Isso daqui eu não sei o que que é, mas mais um pezinho de manga aqui. Esses dali já estão bastante florzinha ali, logo logo já carrega. Enfim, olha o acesso, olha a vista daqui que eu ainda tenho para a represa. E vamos descer lá. Não sei se vocês vão conseguir enxergar, mas aqui já tem uma vista legal da represa. Olha que show. E o declive é bem suave, tá? Bem suave mesmo, pelo menos nessa parte aqui. Ali fica um pouquinho mais íngreme, mas nada assim de absurdo. Aí conforme a gente vai descendo, vai aumentando aqui, né, a amplitude aqui na vista para a represa. Olha que show, espelhão d'água. Nossa, muito show, muito show. Ó, o pier. Olha que top, olha a vista. Olha que show. Cara, essa chácara aqui é diferente aí de algumas outras que a gente tem, que são boas também. Mas essa daqui, pra quem tem família grande aí, pra quem curte jet ski, lanche, cara, tá perfeita. Porque mesmo você tendo esse acesso pra represa aqui, questão dos esportes náuticos aí, você ainda tem uma chácara completa. Uma piscina, vocês viram lá que é um paraíso. Campinho de futebol também, muito show. Então essa chácara aqui, pessoal, vocês vão ver bastante anúncios dela. Porque eu vou trabalhar legal aqui a venda dela, porque realmente eu fiquei apaixonado por essa chácara aqui. Eu vou cortar um pouquinho para descer aqui no pier aqui. Cheguei aqui, olha que show. Olha o espelhão d'água. As chácaras, mas enfim, bem espaçoso. Isso, tem um dispositivo aqui para guarda-sol, para amarrar os jets aqui. Top, né? Mais uma vista aqui do espelho, cara. Um braço aqui da represa bem largo, legal, né? Olha a vista que eu tenho, a chácara tá lá em cima, e é isso aí. E é isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado, chácara maravilhosa, né? Vou deixar meu WhatsApp, valor e todo o restante das informações aqui na descrição do vídeo. E você que está me conhecendo agora, se inscreve no canal, ative o sininho de notificações e me segue lá no Instagram também, tem boas opções lá.